E por falar em trânsito, as multas poderão ser pagas com cartão de débito ou parceladas no cartão de crédito. A decisão é do Conselho Nacional de Trânsito, CONTRAN, e o repórter Rubens Nakato vai trazer mais informações ao vivo para a gente. Nakato, olá, como vai funcionar esse sistema? Olá, Andréia, bom dia a você, bom dia a todos. Olha só, com essa nova resolução, os órgãos aí, né, como o Detran, as prefeituras, o DR, eles ficam autorizados a fazer então o parcelamento das multas no cartão de crédito. Isso até ontem, né, pelo menos, não era permitido, mas agora com a normatização, né, a resolução do CONTRAN, Conselho Nacional de Trânsito, resolução 697, esses órgãos então ficam autorizados. Uma boa notícia para os proprietários de veículos que não conseguiam, por exemplo, fazer o licenciamento do veículo por conta das multas. Mas olha só, vai funcionar da seguinte maneira: cada órgão, ele não é obrigado, ele fica então a critério de cada órgão disponibilizar ou não essa questão do parcelamento das multas. Nossa produção conversou na Secretaria de Assuntos Viários aqui em Prudente, que disse que ainda está analisando essa resolução para poder dispor aí futuramente o que vai ser feito. O Detran, no estado de São Paulo, informou praticamente a mesma coisa, disse que está analisando também essa resolução para ver como é que vai ficar a situação das multas, para poder dispor também aos proprietários de veículos essa questão aí, então, do parcelamento das multas. É, com certeza, uma boa notícia, porque, afinal de contas, o objetivo dessa normatização é reduzir a inadimplência. E para o proprietário de veículo que já está lá, às vezes, enforcado em dívidas, acaba ajudando muito a amenizar, né, essa questão. Andréia, volto com você.